Kita halua, subscribe, nohaneam butang notifikasaun atau nunei tabo sira labela kom informasaun fongu siami. Obrigada. Assunto ne ato Rússia, ministro da Educação, Desenvolvimento e no Desporto, Armindo Maia, relaciona a execução OJE tinha em Rio Roro no Recinida e o Ministério da Educação neve executa 1% hat no lo. Armindo Maia até tem orçamento no Ministério executa para salário vencimento, vem serviço no capital desenvolvimento. Orçamento do Estado, horas nene, é cerca de 40% ana. Neve que execução para 2021. Processo ida neve que cleuro tuan tamba ida be infraestrutura nenian tamba enfim você ne precisa li receive aprovisionamento tem que concurso você ne outro lor tempo na hora que tuan vai be espera que ataca ita be acelera la laisia fula ainda rua nilara li li ba ministério de educação e a parte ida ba infraestruturas nene tamba ia na aran transferências públicas né projetos comunitários iran sa pendência da ok nene Itala osfo ba kumpanya mai be grupo komunitario hanes rada pendes ne maksai saida tau mata ba proyek tu sirne balu sekolah ne be ke kondisaun la dundia kenta ten ke hadia balu sekolah fon Além de salário vencimento, vem serviço no capital desenvolvimento, Ministério mostra e a plano atual reabilitação da escola Amutuk, atos ira se anulo e a território nacional no halo construção fom. Felicitas vozes Clementino Maia, GMN.